Ô, sacana, vale pra mim? É pra ir aonde, meu pai? Vale no doutor, peça 40 conto lá, ele vá. E diga que foi eu que mandei, porra, Jack. Tá bom, daqui a pouco eu vou. É agora, desgraça, vai logo lá, vá, porra. Tá bom, vai, agora, vai. E eu vou cuspir pra cima, você cair no chão e secar, você vai apanhar, porra. Boa tarde, desgraça. Ó, oh, boa, menino. Cê é pequena ainda, cê é aiata, viu? Ô, doutor, meu pai mandou você me dar 40 conto. Pá, é seu pai, é 40 conto? Não sei, ele mandou pegar aqui. Ah, eu vou dar, mas depois manda ele passar aí, viu? Já, você tem quantos anos? Eu tenho 8, por quê? Ah, você é novinho ainda, né, Saaninha? Vou esperar você crescer, Saana. Vou me congelar, viu? Tô brincando com você, rapaz. Diga seu pai, é pra passar e depois, viu? Eu vou levar 40 reais pra meu pai. E meu pai tá feliz. Eu vou pegar 10 reais pra mim. Me dê 10 reais de biscoito aí. 10 reais de biscoito é muita coisa. Mas eu quero, moço. Ah, menino, tanto biscoito assim. É porque eu como muito, velho. 10 reais? Cala a boca, desgraça. Eu tô com fome, caralho. Meu pai, ele falou que só tinha 30 reais. Tem nada não, velho. Vá, velho. Me dê aí, velho. Aqui. Ô, sacana. Compra a carteira de cigarro ali pra mim, vá. Pô, meu pai. Por que você não falou logo, velho? Eu vou ter que ir lá de novo. Porque eu esqueci, eu lembrei agora. E quem manda em você sou eu. Vá logo, vá. Eu tô sem internet. Eu vou tentar roubar a senha do vizinho. Oi? Bora, ladrãozinho de Wi-Fi. O que, senhor? Você tá com seu Wi-Fi, bora? Não, tava roubando Wi-Fi não, é que a senha tava liberada aqui já. Bora. Quem roubou foi minha mãe. Foi sua mãe? Boa, amiga. Não foi eu não, tô usando meus dados mano. Quem roubou foi ele. Foi ele? Então é você, pô. Bora. Gostou lá. E aí galera, eu vou trollar meu pai, eu vou dar um susto nele. Esqueci que meu pai é ausente. Boca preta, me preste 100 reais aí, velho. Depois te dou, tá ligado? É porque eu tô na correria mesmo, depois te dou mesmo, na moral. Você tá me devendo, eu vou lhe dar, mas eu quero minha porra logo. Valeu, gente. Aí, vai. Valeu, depois te dou. É sim. Cadê meu dinheiro, desgraça? Qual você me emprestou agora, velho? Não importa. Eu nem gastei dinheiro. Bora. Eu vou pagar. Qual foi, boca preta? Que era esse? Ô, pivete. Meu celular tá descarregado, velho. Não dá pra ver as horas, não. Olha aí no relógio, porra. Hein? Pô, não sei não, Ciro. O relógio tá parado aqui às horas também, velho. Não... Pergunte a outra pessoa. Saco, você é malandro. Esse vídeo aí, porra, o cabelo igual o meu, pivete, é nóis. Qual foi, pivete? Poxa, esse vídeo é maior, olha, pegou o fundo.
Quem é esse neguinho aí? Conheço não, velho. Chega aí, ó. Porra, Boca Preta pegou, matou.